faça! Mais rápido eu quero! Mais intensidade! Vamos! Ela boa! Duas! Vai, vai! Três! Vamos! Falta mais três! Vamos! Bora! Boa bola! Boa bola! É isso aí! Vem! Vem! Só duas! Vamos! Tem que segurar as duas! Bela bola! Vamos, Biel! Só mais uma! Bora! Força! Vai! Bela bola! Vamos! Vem!